comprende voor die Hollanda en voor de communication die ze heeft gedaan voor Aruba en dank je naar tour en basis voor het AVP Japan en voor Isaki dat hoop je resiliente Aruba te recuperen hoop je liggen después voor ons sierra ons frontera en voor tenen tu ende voor assim não cobre back tu entra bimba sendo um país tremendo país caminhando com também uma boa infraestrutura e boa facilidade não e se é tabuta com boa entrada não está aumentar back drasticamente então ora o momento que sei tu me lugar bom no time ester de fundo não de liquidez Aruba não é possível também não apide passou o momento que não apide agora ninguém passa não está complicado para a relação com a circulanda e depois de sair não apide mais não saco não do longe tampouco e é momento aí chega para parar esse mas como ainda corsou não há se é um bom trabalho de atender com um problema de belasting que não tampouco de mestre dizer e agora que Aruba o mês vai ter nesse mês segundo lata bis na palavração não que não há circulanda me recomendei que lata bis é sei para Holanda não está worry que com a se toque pero em todo caso para o que está é aspecto de aí a placa para Holanda é sei não é necessário para sobre a economia a bounce back maneira que não se AVP a ferroar passou para conosco, conosco lá com base sólido para o país aqui, com esse aí, com o passe, então.